galerinha, esse aqui é o Parmenex, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, galera, estou aqui com um tutorial bem rapidinho. Meu microfone quebrou, galera, não quebrou assim, ele tá funcionando ainda, né? Porque se não tivesse, eu não estaria falando com ele. Mas assim, ele é de base, galera, não é um headset. Não sei se vocês conhecem o microfone de base, mas ele é. Você não. Ele não fica na sua orelha, né? Ele, tipo, uma base assim e tal. Ah, vocês devem conhecer, não vou dar conta de explicar. Ele acabou quebrando a base dele. A moça que trabalha em casa deixou ele cair e ele quebrou a base. Mas, então, eu fiz uma gambiarra aqui e consegui fazer ele ficar bom. Ele ficar assim, mais ou menos, né? Então, eu tenho medo do vídeo ficar muito grande, o áudio ficar zoado. Então, eu trouxe hoje pra vocês só um tutorialzinho bem pequenininho. E é um tutorial que é um detector de. Da noite, vamos supor, botar aqui 12.000 aqui, e da tarde de dia, né? Você pode ver, e aqui muitas pessoas querem dormir muito rápido e ficam spamando aqui, né? E com esse negócio, vamos supor aqui 12.300, opa, time 7. 2.300. Aqui vocês podem ver que ele já acendeu. Por quê? Mesmo antes de eu colocar, porque aqui já deve ser uns 12.200. Então, com a distância que você coloca do Daylight Sensor, né? Quanto mais distante ele é, mais vai ficando fraco. É basicamente o Weighted Pressure Plate e o Weighted Pressure Plate Heavy e o Light, né? É basicamente o jeito que funciona. Ah, calma aí, galera, meu microfone tá caindo aqui, deixa eu ajeitar ele aqui. Aí, beleza. É basicamente o jeito que os dois funcionam. Então, assim, aqui você já pode, você vê que você já pode dormir, né? Então, é pra isso que funciona, ele é basicamente desse jeito. Eu aconselho vocês a colocar do jeito que tá aqui. Desse jeito aqui, ó. Aqui. Aqui. E aí aqui vai estar seu. Só vai ser um lamp, né? Vai ser um lamp. Aqui. Aqui. Então você inverte pra redstone lamp de noite. Fica ligada. E você coloca 5 blocos de distância. 1, 2, 3, 4, 5, entendeu? Então, pra você conseguir essa distância, você pode colocar 4. Eu coloco entre 4 e 5. Aqui pra mostrar pra vocês que não dá certo, que não dá certo, fazer mais compacto é um pouco mais difícil, tá? Você precisa de mais coisas e eu não consegui um canal de um gringo pra mostrar. Esse canal eu peguei num gringo na Wiki, ele não tem canal, ele só deu a ideia, e então eu peguei a ideia dele. E aqui vocês podem ver que aqui tá compacto, mas quando você coloca no, que vamos supor, no, droga, time set 12.300, 12.300 você já pode dormir, só que aqui tá apagado. Quer ver? Vamos supor ali. Entendeu? Pode dormir, entendeu? Então é um pouquinho pra frente de 12.300. Então ali eu aconselho vocês a colocar entre 5 e 4 por causa desse intervalo aí. Porque quando você coloca aqui 1, ele vai demorar muito pra acender. Então é isso, galera, o tutorial. Eu acho que o vídeo vai ficar nem 5 minutos. Mas eu tô realmente com medo do meu áudio. Amanhã eu trago o vídeo. Botem aí se vocês querem do mapa do Super Mario ou o de Skydome, mas eu vou trazer. Então é isso, galera. Qualquer pergunta sobre o tutorial ou qualquer tutorial que vocês querem que eu faça, manda aí, porque eu tô querendo fazer uns tutoriais legais agora. Então manda aí qualquer coisa que vocês querem que eu faça. Eu vou ver se eu dou conta de fazer e mando pra vocês. Então é isso, galera. Valeu e até o próximo vídeo. Falou!